Olha, pessoal, aqui nós vamos dissolver a marinha mole com coco na água fervendo, gente. Tem que ser a água bem quente mesmo. Olha, aqui vamos mexendo devagarinho até ela dissolver bem mesmo, para depois tá colocando no liquidificador. Olha, não tem erro. Olha, mas tá um cheiro, é uma delícia. Aqui, já tá bem dissolvido. Olha, ela tem que ficar bem mesmo dissolvida pra gente tá misturando com os outros ingredientes no liquidificador. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos hoje para uma sobremesa bem geladinha, bem fácil de fazer e prática. Eu tenho quase certeza que você tem esses ingredientes na sua despensa. Olha, são tudo as coisas fácil que a gente está sempre comprando no supermercado. A gente sempre precisa de um creme de leite, de um leite condensado, de uma gelatina, ou de repente uma Maria mole que as crianças adoram. E hoje nós vamos fazer um pudim de coco com Maria mole. Olha, o que eu fiz aqui? Vamos fazer com a Maria mole de coco com 50 gramas. Aqui uma embalagem de leite condensado de 395 e uma de creme de leite de 200 gramas também. E aqui eu tenho leite, eu vou usar a mesma medida do leite condensado de leite. E a Maria mole de coco que eu já dissolvi em uma xícara de chá de água fervente, gente. Tem que ser água quente, olha, ela ficou bem diluída. O que eu vou fazer agora? Eu vou pegar todos esses ingredientes aqui, os quatro. O leite condensado, o creme de leite, a Maria mole de coco, vou bater no liquidificador e depois eu vou colocar num recipiente bem bonito, gente, para ficar uma sobremesa para chamar atenção, especialmente para as crianças. Olha, gente, eu acho que vai ser a pontinha, meu leite. Olha, agora vamos colocar tudo aqui e vamos bater. Olha, gente, prontinho, batidinho. Aqui eu vou colocar nessa forma decorativa, não untei, não passei nada, porque depois nós vamos fazer uma calda caramelizada, vão estar jogando por cima, que ele vai descolar com facilidade. Agora aqui é só colocar e levar na geladeira. Não há necessidade de ir no freezer, na geladeira mesmo. Eu acredito que umas 3 horas mais ou menos. Ele já vai estar pronto para desenformar. Olha, gente, o que nós vamos fazer agora para que ele solte? Olha, 3 horas de geladeira, ele já está bem firme, o nosso pudim de coco com Maria mole. Agora, essa calda está um pouquinho morna, vou colocar ela aqui, olha. Nessas beiradinhas aqui para descolar e vou voltar para a geladeira para desenformar. Olha, agora eu volto para a geladeira, sempre circulando assim, e já volto para desenformar para ver como que ficou essa delícia. Olha, gente, quando a gente coloca a calda e põe na geladeira, olha como que ele solta, olha. A calda entra por baixo dele, olha, nas laterais, a gente coloca tudo, como eu mostrei para vocês.
E olha, ele fica facinho de desenformar. Agora eu vou tentar desenformar. Olha, gente, vamos ver. Olha que beleza. Descolou inteirinho. Que show. Olha, gente, que beleza. Desenformou, não quebrou. Olha que show que ficou. Aqui eu tenho uma calda separada, já prontinha. Não vou colocar mais, porque já tem bastante aqui na forma. O que que eu vou fazer agora? Eu vou fazer isso aqui, gente, olha. Que fica uma maravilha essa cobertura de coco. Vou colocar quase tudo. Aqui eu tenho um envelopinho de 50 gramas. De coco ralado. Fica uma delícia, gente. Olha que maravilha. Olha que sobremesa simples, fácil de fazer e rápida. Muito gostosa mesmo. Olha, gente, prontinho. Que maravilha que ficou o nosso pudim. O nosso pudim de coco. Muito gostoso e prático de fazer, muito saboroso. Vocês gostaram desse vídeo? Que bom, então, essa receitinha simples e saborosa. E eu conto com você para o meu próximo vídeo.